Boa tarde a todos, está aqui nosso WhatsApp. Beleza? Quarta-feira, estamos trabalhando sem parar, graças a Deus. Chegou aqui uns nabos. O serviço passou por uns especialistas aí, né? Da situação que ficou. Aí colocaram Teflon, né? Aí o cachorro mordeu aqui, ó. Mordeu o outro. Esse aqui também. Vamos revisar, né? Isso aqui mais um injetor ETEC, né? Eu ensino as técnicas de conserto, né? E testes, ó. Dá pra ver? Beleza? Saiu o pessoal de náutica. Ferramentinha vai junto. Ensino todo o esquema, tá? Pra fazer a manutenção deles. ETEC, Fictiram. Pode me ligar no WhatsApp, que estamos aí. Fazer um testezinho básico aqui de uns 400 bar. Fazer procedimento, depois eu filmo só um só. Porque é muito trabalhoso fazer colocar os quatro. Eu gosto de fazer um a um, que um a um a medição é mais precisa. Então, ó, injetores, né? Náutico, popa, jet ski, injeção direta, vazando no corpo, queimado, quebrado, né? Convencional, pode mandar que estamos consertando tudo, né? Beleza? Um abraço a todos.